Eu queria te fazer uma pergunta, Adriano, que na verdade a gente falou um pouco mais cedo, né, dessa questão simbólica e uma coisa que eu queria entender um pouco o quão é grave o simbolismo do ataque aos três poderes que a gente viu ontem. Porque a gente viu não só um ataque a um prédio público, a gente viu um ataque ao Palácio do Planalto, ao Congresso Nacional, ao STF, que são, né, as casas dos três poderes. O que isso representa do ponto de vista político, né? Esse ataque tão grave a esses locais aqui em Brasília, tão simbólicos para a gente no Brasil inteiro. Veja, durante a sua fala, eu acredito que você não escutou, eu frisei que essa decisão do Exército é uma decisão muito importante, ao dar um prazo de 1 hora para esses manifestantes saírem. Então, isso revela a disposição do Exército na defesa da nossa democracia. Em segundo lugar, o ato é simbólico. No dia de ontem, foi simbólico, no sentido de que eles estavam atacando o Supremo Tribunal Federal e o Parlamento, que são duas fontes, dois sustentáculos da democracia. Entretanto, há para mim um dado mais do que importante, relevante e bom, apesar de tantas notícias ruins. Qual seja, o bolsonarismo ele foi transformado em terrorismo. Então veja, você está conversando comigo, você está me entrevistando, você não está falando os bolsonaristas que vão sair do acampamento. Você está falando os terroristas que precisam sair do acampamento. Isso para mim foi a grande vitória da democracia. Por quê? Porque a democracia brasileira, junto com a imprensa, que deu uma grande contribuição no enfrentamento ao bolsonarismo, está reconhecendo, saindo de um processo de naturalização, de que o bolsonarismo não fez bem ao Brasil e não faz bem à democracia brasileira. Quando nós estamos classificando essas pessoas como terroristas, nós estamos deixando bem claro que essas pessoas estão cometendo crimes contra a democracia. E se cometem crimes contra a democracia, precisam ser presas e precisam ser punidas. Então está aí o dado simbólico que, ao meu ver, vai desencorajar mais manifestações bolsonaristas. Por quê? Veja, será que um prefeito do interior do Brasil, será que um deputado federal vai ter coragem de fazer um vídeo defendendo o bolsonarismo depois que a mídia em peso está classificando os bolsonaristas como terroristas? É claro que não. Por isso que eu vejo que ocorrerá de maneira mais célere o processo de desbolsonarização da política brasileira. E isso é muito importante. E isso ocorrerá por quê? Primeiro, temos que dar parabéns à imprensa por ter enfrentado o bolsonarismo. Em segundo lugar, dar parabéns às instituições, em particular ao Supremo Tribunal Federal. E em terceiro lugar, você sabe que a maioria, a predominância dos brasileiros não quer essa discussão terrorista. Também não se importa com esse debate de esquerda versus direita. O que as pessoas querem discutir é uma vida voltando ao normal, com oportunidades para todos e com desenvolvimento econômico e social.